o senhor é uma lenda, o senhor vai fazer essa excursão aí pelo Brasil, e o senhor escolheu o Mestre Bunny? Me conta, essa grande fera aí, por que, que o senhor escolheu ele? Porque ele é um cara direito, honesto, meu amigo. Eu confio nele, ele confia em mim. Eu acho que a nossa parceria está certa. A gente vai dar certo. Porque ele entende do, como diz, ele entende do riscado, ele acredita em mim, eu acredito nele. Ele é um cara, como eu falei, é um cara direito, honesto. Nunca vi falar mal dele como pessoa. Então, é isso aí. Eu vou confiar cegamente nele. Quero fazer uma homenagem aqui especial, né, ao campeão do passado e que hoje veio aqui nos prestigiar, ajudou, sendo ar para a nossa luta, e que é merecedor, igual a gente, pelo tudo que já fez em cima do ringue aí, que lugar de homem é lá em cima. Professor. Aê! Nessa grande noitada, espero que tudo que o professor falou esteja verdade, que vá à frente de vocês, que vá com muita garra para assumir essa responsabilidade de um grande atleta como eu fui. Modesta parte, tudo que vocês fizeram aqui, que vocês vão fazer, eu já fiz. Não vou fazer mais porque meu tempo passou. Sou apenas agora mesmo professor de transmitir os meus conhecimentos que eu sei aos jovens daqui para frente. Muito obrigado. Aê!